A canelite não é apenas uma dor na perna, é um sinal de que algo precisa ser ajustado em seu treinamento, técnica ou equipamento. Entender essa condição é o primeiro passo para preveni-la e tratá-la eficazmente, garantindo que você continue a se mover com liberdade e força. A batalha contra a sobrecarga e o microtrauma, imagine seu músculo tibial anterior como um atleta em uma maratona intensa. Ao longo dessa corrida, ele enfrenta uma competição acirrada com os antagonistas, os flexores plantares, como o sólio e o gastrocnêmio, localizados na parte posterior da perna. Essa competição constante pode levar a uma sobrecarga do tibial anterior, resultando em pequenas lesões nos músculos e tendões conhecidos como microtraumas. Esses microtraumas são como faíscas que acendem uma fogueira. Eles desencadeiam uma resposta inflamatória do corpo. Esta inflamação causa dor e inchaço na região da canela, sintomas típicos da canelite. Imagine essa dor como um alarme de incêndio alertando sobre algo errado na área. Além disso, pode ocorrer uma inflamação na membrana que envolve o osso da tíbia, chamado periostite. É como se a capa protetora do osso também estivesse irritada e inflamada, contribuindo ainda mais para a dor e desconforto da canela. Em casos mais graves, essa situação pode evoluir para fraturas por estresse na tíbia. É como se após muita pressão e estresse, uma rachadura começasse a se formar no osso. Portanto, é crucial buscar tratamento adequado e descansar para permitir a recuperação dos tecidos afetados. A canelite é especialmente comum entre atletas, principalmente corredores. Isso se deve ao uso excessivo e à sobrecarga constante na região, ou ainda aos movimentos repetitivos que colocam estresse contínuo no osso, tendões e músculos da canela. A tíbia, sendo um dos ossos mais importantes na prática do esporte de impacto, é palco dessa condição temida e dolorosa. Quando a inflamação na tíbia não é tratada adequadamente, ela pode se transformar em uma fratura por estresse.